3 horas. Esperar mais um pouquinho. Esperar mais um pouquinho, eu vou aguentar aqui. Pra quer fazer um. Mais? Vou ficar pelo menos mais uns 10 minutos, né? Depois eu marco mais um pouquinho mais, né? Tudo isso é ali também. Opa! E tem que lembrar que eu cheguei aqui meio-dia, que senão eu esqueço. Senão eu marco 7 horas, moço. Acostumado a vir 7 horas. Aí não, é roubo. Lambretinha antiga. De fazer ginástica.